E aí, galerinha, vamos continuar o vídeo. Eu vou deixar gravando aqui. Conforme se demorar muito aí eu dou uma adiantada no vídeo aí para vocês acompanhar. Vai ter alguns barulhos aí no fundo aí. Eu tô gravando aqui num sábado. Então, vai ter barulho dos vizinhos, alguns gritos aí. Vocês desconsideram aí que é o normal. Gravação, não tem estúdio nenhum. Aqui era só um aplique, ó, uma chapinha de inox, a gente colocou só para dar um detalhe. Então, se o vídeo ficar meio longo, eu vou dar uma corrida aí de vez em quando no vídeo para não ficar pesado. Por baixo, ó, tem menos prego, tem dois aqui e alguns aqui, então acho que por baixo aqui vai ser mais fácil para abrir. Não sei como que o rádio vai estar fixado, que tem essa proteção, então vai ser tudo na surpresa aqui. Tentar abrir com cuidado aqui para não estragar a madeira. Aí depois, na hora de fechar, eu vou pôr o parafusinho, né? Ver se eu acho um parafusinho para ficar melhor aqui para uma futura manutenção. A princípio a madeira está reagindo bem, não está estragando, forçando ela, né? Meu medo é forçar e rachar a madeira. Vai ser, acredito que fácil, porque é aquela comprensada, então ele vai soltar fácil, me parece. Depois vocês colocam no comentário aí qual foi a primeira caixa de vocês. Essa aqui eu já estava lá, ela estava na minha mãe, já tinha visto ela, pensado em gravar um vídeo, mas não tinha idealizado isso aqui ainda, né? Mas aí eu vi que estava com um alto-falante solto, até meu pai improvisou um arame ali para fixar, para ele não cair, mas ele já estava solto de tudo já. Então eu vou levar para fazer um vídeo e já vou consertar ela. Pessoal, foi mais fácil que eu pensei. Já tá solto o painel aqui. Achava que era mais trabalho aqui, mas não deu não. Bom, o painel tá solto. Não tem nenhuma data aqui. Infelizmente, vamos ver se vai ter por dentro, né? Deixa eu tirar o celular aqui do suporte, só para mostrar para vocês aí como é que ela tá por dentro. Aqui é o fundo da caixa. Então eu vou fixar esse falante aqui que tá solto. A intenção era até fazer um upgrade, né? Colocar aquele Bravox novo, mas o somzinho dela é legal. Eu dei uma aumentada no volume aqui. O som é até bacana. Então vamos ver o que a gente faz agora para fixar novamente ele. Pessoal, não sei se vocês repararam aí, mas aqui tá igual fez uma cirurgia e esqueceu a gaze dentro do paciente. O rolinho de fita isolante ficou aqui, ó. Ei, caramba, hein? Vamos ver o que vai dar aqui. Tô tentando ver se eu acho alguma data. A minha esperança era achar alguma marcação, mas não vai ter não. Vou tentar
tirar aqui essa proteção, que ela é só encaixada. Entrou na pressão, é um arame, né, que a gente moldou na mão, no alicate, sei lá, na época como que a gente fez isso aqui. Aí, tirado. Agora eu vou soltar o falante, que esse aqui já tá solto, né? Só tava com um araminho ali pra... É um falante de carro. Agora a gente tem aí os Pioneer, Bravox que eu uso, o JBL que eu tenho várias caixas. Também eu vou pegar por baixo aqui para vocês verem aqui como ele estava fixado. Tá vendo? Ele tem um prego aqui e outro prego aqui. Então ele só estava encaixado e cola quente no prego. Então eu vou tentar agora colocar ver se eu consigo pôr a mão por baixo aí e fixar. E a gente vê como é que vai ficar. Já faço no outro também, ó, só pra... Ó, eu prego aqui, ó, e cola quente. Cola quente aqui, o outro aqui. Então era o recurso que tinha, dava pra pôr o parafuso, dava, mas na época foi o que a gente fez aí. Beleza? Peguei aqui os parafusinhos que eu uso nas caixas já do barril. Vamos ver se vai dar certo, hein? Tô gravando aqui, não sei nem se vai dar certo. Antes eu vou fazer um teste. Vou ver se o Bravox cabe aqui, mas pelo que eu vi essa furação é maior, é de 6. Tem um parzinho do Bravox aqui. Vamos ver se bate. Ixi, mas é bem menor. É bem maior, então acho que não é nem de 6 esse aí, sei lá, parece ser maior. Não sei se o de 6 seria esse aqui, mas não ia dar certo também. Vamos voltar ao original. Achei que ia dar para fazer um upgrade aqui na caixa, mas não foi dessa vez. Nas caixas, quando eu estava montando, eu usava sempre esse falante com a plaquinha de 60, 30 por canal. O som fica muito bom, viu? Então, o Bravox com a plaquinha de 60 casa certinho com o barril. Então vamos agora tentar voltar ele no lugar. Deixa eu mostrar em detalhes aqui o recurso da época. Isso aqui, ó, era tudo sobra de fio da empresa que a gente trabalhava. Tá vendo? É tudo fio de reator. Então não tem nada. Era o que a gente tinha na época. Então o pessoal pode olhar e falar, nossa, mas que coisa feia, né? Na época era o recurso que tinha. Não me lembro, não tenho na cabeça desse tipo de caixa há 20 anos atrás. Não sei nem o que a JBL fazia nessa época, se tinha... A internet nessa época estava começando, né? Então, eu acredito que para a época era um negócio bem legal. Tudo bem simples, feito fita isolante. Então, era o recurso que a gente tinha para a época aí. Deixa eu colocar de novo aqui no suporte. Vamos tentar fixar. O falante não tem nem marca. Já está bem judiadinho. Tentar achar novamente a posição. Eu vou ter que tirar esse prego daqui.
o que ele estava fixado. Era o que tinha, pessoal. Então, depois de... Aguentou, hein? E depois de 20 anos, agora que eu tô mexendo nela, tentar soltar o do fundo. Saiu, mais um. Vamos pôr no lugar aqui. Acho que agora tem... já até melhorou para encaixar, que estava atrapalhando ali era o prego. Eu não lembro como a gente fez esse corte aqui. Provavelmente foi na Tico Tico. E lembrando que a gente fazia a gente fez essa caixa, né? Mais foi o amigo, mais dava aquele apoio para ele, aquele que sabia mexer. A gente foi trocando ideia e fazia. Em horas vagas, a gente saía do trabalho, a gente era vizinhos. Então, saía do trabalho, vamos fazer. Um dia fazer uma coisa, cortar madeira, fazer furação. Então, eu acredito que deve ter, sei lá, um mês mais para fazer uma caixa dessa. Vai ser complicado para fusar agora. O acesso ali com a chave. Vamos ver se eu consigo. Se o parafuso vai dar o tamanho. Acredito que vai dar para prender um pouquinho. E como ela é compensada, então ela vai pegar fácil. Esse aqui entrou torto. Vamos posicionar ele.
Pessoal, já fechei o fundo, não gravei porque era batendo martelo. Então agora já estou colocando aqui os apliques finais aqui. Os arames. E vai estar finalizado. E é isso. Deu uma entortadinha aqui na antena para ela ficar mais firme. Vamos ver aqui o som. A família toda lá domingo. Profetiza sobre os teus irmãos. Uma rádio evangélica. Continua pintando aí pra você. Pega suas mãos, senhor Daniel, e diga. Abre um beijo. Existem mais coisas do que nossa vã filosofia possa imaginar. Muito mais economia você faz. É isso aí. O rádio está funcionando. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Conta aí qual foi a primeira caixa de vocês. Essa foi a minha, há 20 anos atrás. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.